fuzil aí, tô pegando o cara ali, pô. Covardia, pelo amor de Deus. Mochila, não, é uma simples abordagem, empurrando. Ali, ó, vamos lá. O que aconteceu com você? Me pegaram na mochila, falando que eu era bandido, marginal. Aí eu falo, não, é uma simples abordagem, me empurrando, mandando na cabeça. É assim que acontece. Merda!